Laura não resistiu e comprou o buquê, dando dinheiro de sua carteira para a garota. De repente, ela notou suas tranças. Eram tranças especiais com fitas de carnaval, muito intrincadas, bonitas e sofisticadas. Apenas uma pessoa no mundo poderia trançar o cabelo daquele jeito. Sua amiga que morreu, Francisca. Não importava o quanto Laura tentasse, ela não conseguia repetir a trança. Como a garotinha poderia ter tranças como aquelas? Eles saíram da limusine e, levando a menina para o lado, perguntaram a ela baixinho: "Querida, como você se chama? Seus pais estão por perto?" "Não tenha medo. Meu nome é Laura. Talvez eu possa te ajudar com alguma coisa." A menina respondeu com voz assustada: "Eu sou Milene. Tenho 7 anos e moro com minha mãe. Ela está muito doente agora. Ela mal consegue levantar e não tem o pai. Mamãe diz que ele é um soldado em uma missão distante, mas eu não acredito. Acho que ele nos abandonou. Estou vendendo esses buquês para juntar dinheiro para a cirurgia da minha mãe. Eu realmente quero que ela fique melhor. Eu a amo muito, e moro perto. A casa com o telhado amarelo na próxima quadra." Laura ficou emocionada e prometeu à menina: "Sabe de uma coisa? Vou te visitar daqui a alguns dias." "Posso? Vou conhecer sua mãe. Talvez eu possa ajudar em alguma coisa." Milene concordou: "Ok, Laura, venha nos visitar. Vou estar te esperando." Laura abraçou a menina calorosamente e voltou para o marido na limusine. O coração dela estava agitado e inquieto. Ela pensou: e se essa for a filha da minha amiga? Talvez ela não tenha morrido, embora como isso seja possível? Muitas perguntas e nenhuma resposta ainda. Giovanni preocupado perguntou: "Querida, o que aconteceu? Sobre o que você estava conversando com aquela menininha? Você parece estar preocupada." Laura respondeu com voz trêmula: "É uma longa história. Tudo será explicado depois, talvez até mesmo um fio que leva ao meu passado, que não quero pensar hoje no nosso feriado. Vamos nos divertir, meu amor." E ela beijou gentilmente o marido, mas se preocupou em vão. Sua gentileza foi recebida com alegria e Giovanni a elogiava. Isso foi muito importante, mas muito agradável para Laura. O casamento foi um sucesso, seguido por uma noite de casamento inesquecível por alguns dias. Laura não conseguia ficar longe de seu Giovanni. Ela estava absolutamente feliz. Mas assim que a vida voltou ao seu curso normal, a garota se apressou para visitar Milene, como prometido. Com o coração acelerado, ela ligou e bateu na porta, mas ninguém a abriu. Um cachorrinho fofo latiu no quintal, e uma vizinha, uma senhora idosa, saiu e explicou tudo. "Você está procurando a Francisca? Eles a levaram de ambulância ontem. Ela está realmente doente, coitada. Ela foi levada para o 3º hospital da cidade." Laura perguntou ansiosamente: "E Milene, sua filha, onde está?" A mulher idosa suspirou: "Milene está comigo por enquanto, dormindo. Sua mãe está morrendo. Ela tem câncer em estágio final. Parece que a menina será mandada para um orfanato. Deus nos livre que algo aconteça com Francisca. Eu sinto muito. Nós duas sentimos por elas. É como se alguém as tivesse amaldiçoado." "E qual é o sobrenome de Francisca?" "Eu quero visitá-la no hospital." Perguntou Laura. "E se você for ver Francisca, leve essas guloseimas que fiz", disse a mulher e tirou algumas maçãs e bolos. Laura pegou a sacola e correu para o hospital, preocupada o tempo todo. "Senhor, tudo está se juntando. O nome da mulher é Francisca, assim como sua amiga.
mas o sobrenome é diferente, provavelmente do marido. Poderia ser ela? A vida estava sendo tão cruel com a menininha, tudo que ela queria era ajudar a sua mãe, juntando cada centavo para fazê-la ficar bem de novo. Uma enfermeira jovem e agradável estava sentada na sala de recepção. Laura perguntou com voz trêmula: Senhorita, em qual quarto está Francisca? Eles a trouxeram em uma ambulância ontem. Eu realmente preciso vê-la. A enfermeira, indiferente, disse que ela faleceu esta manhã. Os médicos tentaram ressuscitá-la, mas não conseguiram salvá-la. Nossas condolências. Você é parente? Lágrimas correram pelo rosto dela e ela se amaldiçoou. Estou muito atrasada. Não consegui ver minha amiga. Eu estava muito ocupada comigo mesma. De repente, ela teve uma ideia e perguntou: eu pelo menos posso me despedir dela? Só por alguns minutos, por favor. Ela é minha amiga de infância, ninguém é mais próximo e não nos vemos há muitos anos. A enfermeira permitiu. Ainda não levamos o corpo para o necrotério. Você pode ficar com ela por alguns minutos, mas não por muito tempo, ou vou ter problemas. Eu te levarei lá agora. Laura seguiu a enfermeira e suas pernas mal a sustentavam. O corpo de uma mulher estava deitado em uma maca coberta por um lençol. Ela respirou fundo, fez o sinal da cruz e, resoluta, abriu o lençol. E quase gritou de choque. Não era Francisca, não era sua amiga, era um rosto completamente diferente, lábios finos e nariz completamente diferentes, cabelo diferente. Não, ela definitivamente não era Francisca, a quem ela conhecia desde a infância. Laura cobriu o corpo novamente e sentiu algum alívio. Alegrou-se por não ser sua amiga deitada ali. Mas então ela pensou em Milene, em como a menina havia perdido a mãe no mesmo dia e nem sabia ainda. O que a espera agora é um terrível orfanato que não pode ser pior. A jovem enfermeira disse suavemente: sinto muito. Ela era tão jovem e agora se foi. Vamos enviar o corpo para o necrotério agora, e depois você pode cuidar do funeral. Você vai levar os pertences pessoais e documentos dela? Ninguém pode vir a vê-la. É por isso que estou perguntando. Eu não sei a quem entregá-los, Laura engoliu em seco. Sim, eu vou levar tudo e cuidar do funeral. Deram a ela os pertences da falecida, um relógio, uma chave e um pequeno bilhete. Tudo o que restava da pessoa. Laura abriu com mãos trêmulas e vermelhas. Milene, minha filhinha. Sinto muito. Eu não sei se vou viver até amanhã. Seja o que for, lembre-se, eu te amo mais do que qualquer coisa no mundo, mais do que a própria vida. Você é minha única família. Prometa que vai estudar muito. Não seja levada e definitivamente seja feliz. Beijos, minha dinheirinha. Sua amada mãe. A garota não conseguia se lembrar de como chegou em casa. Ela estava tremendo, e as lágrimas fluíam sem parar, embaçando sua visão. O rosto azul daquela mulher ainda estava diante de seus olhos. Pobre Milene. Laura estava preocupada com como contaria tudo ao marido. E ela não tinha dinheiro suficiente para o funeral. Giovanni iria lhe ajudar com isso? Basicamente, Milene e a mãe eram completas estranhas para eles, mas ela não podia simplesmente ficar de lado e se isolar dos problemas da garota. Sua consciência não permitiria que ela se distraísse. Laura começou a preparar o jantar, mas tudo continuava escapando de suas mãos. O omelete queimou, ela cortou o dedo com uma faca e quebrou uma xícara. Giovanni chegou em casa tarde, exausto e desgastado do trabalho que consumiu muito tempo e energia. Sua esposa o cumprimentou ternamente e começou a alimentá-lo. Enquanto isso,
Olhava para ele e hesitava em iniciar a difícil conversa. Mas ele conhecia o caráter de Laura melhor do que ninguém e imediatamente entendeu que algo a estava incomodando e entristecendo. E perguntou primeiro: minha querida, o que há de errado com você? Você está péssima. Eu posso ver que algo aconteceu. Não me faça esperar. Conte-me. Laura suspirou e começou a contar. Você se lembra daquela garotinha de tranças que nos vendeu um buquê de margaridas no casamento? Bem, até mesmo naquela época eu quase desmaiei quando vi as tranças em seu cabelo. Apenas minha amiga do orfanato Francisca sabia trançar assim. E enquanto eu perguntei a Milene o nome de sua mãe, ela respondeu que era Francisca. Eu tinha certeza de que poderia ser ela. Quem sabe? Talvez ela não tenha morrido naquela época. E lembra, eu te disse que nunca encontraram um corpo. E prometi à menina que a visitaria. Então fui lá hoje. Porém a mãe dela estava sofrendo de câncer e estava no hospital. E a garotinha estava ficando com uma vizinha idosa. Eu corri até lá e você não vai acreditar. Eles me disseram que Francisca morreu esta manhã. E então eu pedi à enfermeira para dar uma olhada no corpo e me despedir. Eu puxei o lençol para trás e não era ela, não era minha Francisca. Então a enfermeira me perguntou, quem iria cuidar do corpo, das roupas e organizar o funeral? Aparentemente eles não têm parentes. Eu disse rapidamente e emocionalmente que cuidaria disso e não consultei você. E sinto muito por Milene. Ela tem apenas 7 anos, é uma menina maravilhosa. O que a espera? O lar de crianças. Eu estive naquele inferno, e eu não desejo que ninguém acabe lá. Eu chorei a noite toda e não posso fazer nada. Eu tinha medo de contar a você, você poderia dizer, por que precisamos dos problemas e das crianças dos outros? Você provavelmente me repreenderia. Giovanni ouviu seriamente sem interromper. Então ele abraçou gentilmente sua esposa, Laura. Nós nos conhecemos há 6 meses. Já te repreendi alguma vez? Que besteira você está falando? A situação é realmente difícil. A mãe da menina morreu e não há ninguém para ajudá-la. É uma tragédia para uma criança. Nem todo adulto pode lidar com isso. Claro, daremos à mulher uma despedida decente. Não estamos em dificuldades financeiras. E quanto à menina, se você quiser, podemos acolhê-la em nossa família e nos tornar seus guardiões. Vamos criar a criança adequadamente. O que acha? Laura chorou de excesso de emoções e jogou-se no pescoço de seu marido, Giovanni, beijando-o. Quanto eu te amo, Giovanni. Você tem um coração enorme e bondoso. Vou buscar Milene amanhã. Você não se importa, Enier? Vamos ajudá-la a superar sua tristeza juntos. E depois eu vou organizar o funeral e o serviço memorial. Eu só não sei como dizer à menina que sua mãe morreu. Eu não consigo me forçar a fazer isso. Giovanni aconselhou, diga a ela que a mãe foi transferida para outro hospital para um tratamento de longo prazo. E ela ficará conosco por um tempo e veremos como as coisas vão a partir daí. Então, Laura foi até a casa da vizinha e sussurrou silenciosamente na varanda. Francisca morreu ontem, vou cuidar do funeral. Meu marido não se importa. O serviço memorial é às 2 horas de amanhã. E mais uma coisa, eu quero adotar a Milene. Não posso deixar a criança acabar em um orfanato. Posso levar a menina hoje? A vizinha começou a chorar e balançando a cabeça disse, oh, meu Deus, que tragédia! Que a Francisca descanse em paz. Ela era uma boa mulher e tão jovem. E por que essa calamidade aconteceu com ela? Obrigado por tudo. Eu já sou velha. Eu não poderia deixar Milene comigo,
Mas é uma pena, uma excelente menina, obediente e inteligente além de sua idade. Nós todos viremos ver a Francisca partir e contribuiremos com o que pudermos para o funeral. Mas eu não entendo por que você decidiu ajudar essa família. Não se preocupe tanto. Você não é parente deles, não é? É tão estranho hoje em dia. As pessoas são tão cruéis que se você cair na rua, Deus nos livre, eles vão apenas passar por cima de você e seguir em frente. Clique no vídeo na tela para assistir a terceira parte dessa linda história.